Continuando, a gente vai continuar a construir o gráfico de controles fluviais, só para a gente ter uma ideia do que seria esse gráfico mesmo. Vocês podem pegar aqui, vocês podem ler um pouco sobre esses controles fluviais, não só nessa obra, mas em várias outras obras, nesse livro da Fraser e do Brearley, de 2013, que no capítulo 3. O capítulo que tem como título Controle na escalada da bacia, alguma coisa assim, na geomorfologia fluvial. Então, quais são os controles fluviais, controles de bacia. E aqui a gente vai estar trabalhando com gráficos como esse, que vai indicar o perfil longitudinal, a descarga, a evolução do material, da quantidade do volume de material estocado, a energia do rio, área de captação, etc. E aqui ele vai discutir um pouco sobre isso. Isso faz parte, por exemplo, da primeira fase da classificação dos estilos fluviais, que também é um tutorial que eu vou fazer também. Então, isso é o momento pregresso, o momento anterior ao início da classificação fluvial. A gente faz uma avaliação da bacia de forma geral. E o objetivo da gente é conseguir fazer um gráfico parecido com esse, onde a gente tem a área de captação com a marcação das entradas dos afluentes, aí tem o perfil longitudinal e a gente tem a evolução da energia do canal. E com isso você pode fazer uma discussão sobre esses grandes controles. E aqui você tem isso aqui, isso aí dá para fazer apenas pelo geoprocessamento. Você tendo informação de campo, você pode inserir outras informações, como por exemplo a questão da variação do tipo de sedimento, do volume de sedimento estocado, etc. Isso aqui você também pode relacionar com outros elementos ambientais que são importantes, como por exemplo a geologia. Então, tal trecho até tal trecho, a litologia é tal. Tal trecho até tal trecho, a litologia é tal. Então, questões que você pode fazer, são correlações que você pode fazer. E aí, vai construir um gráfico como esse. Então, vamos lá para o gráfico da gente. Então, continuando, tive que dar um pause aqui. A gente vai gerar esse gráfico, certo? Onde a gente vai ter, como tem nesse gráfico aqui, a elevação em metros, que a gente já tem, aqui em azul, desculpem, perfil de elevação. A área, que vai ser em quilômetro quadrado, que está em quilômetro quadrado vezes 10, só para poder enquadrar na mesma coluna aqui do lado esquerdo. E energia, que está aí o Gross Stream Power, que é a energia geral do rio, que está em watts. Em watts. Certo? Então, o que que a gente tem até agora? O que a gente fez até agora? A gente tem um perfil de elevação, que está em metros, e tem um perfil da área de acumulação, que está sem unidade. Que, na realidade, o que é que esse perfil da área de acumulação representa? O número de pixels. Certo? Então, esse aqui é o número de pixels. Então, a gente tem que transformar isso em... A gente tem que transformar isso em quilômetro quadrado. Isso aqui só foi aquele teste para ver se estava errado ou não. Deixa eu apagar. Vai transformar isso em quilômetro quadrado. E, além disso, a gente tem que calcular... A gente tem que calcular a energia do rio, certo? Mas vamos por partes. Primeiro, a gente vai transformar isso em quilômetros quadrados, certo? Aqui eu sei que tem 102 pixels, 107 pixels, 117, e assim você vai. Ok? 2200, 2211, etc. Então, a gente precisa transformar isso em quilômetro quadrado. Então,
Isso nada mais é, se eu tenho um número de pixels, para transformar em quilômetro quadrado, é só multiplicar pela área do pixel, pela área do pixel em quilômetro quadrado, certo? Então, não é difícil. Então, como é que funciona? Você tem que saber o tamanho do seu pixel. Como eu estou trabalhando com SRTM de 90 metros, o tamanho do meu pixel é 90 por 90. Ele é um quadrado de 90 de lado e 90 de altura. Então, é só a gente fazer a fórmula. Então, a gente vai pegar essa área, que é 90 por 90 metros, e multiplicar pelo número de pixels. Então, como é que a gente faz? Bota igual, fazer a fórmula. Aí, vai fazer 90 metros por 90 metros. Como eu vou calcular em quilômetro quadrado, eu tenho que já transformar para quilômetro quadrado, para quilômetro. Então, 90 metros são quantos quilômetros? 0,09. Isso aí representa 90 metros, 0,09 km. Como é quadrado, eu vou pegar base vezes altura. Então, 0,09 vezes 0,09. Então, isso aí, se eu der Enter aqui, ele já me calcula qual o tamanho do pixel em ponto quadrado. 0,0081 quilômetro quadrado. Então, isso aí já é meu tamanho do pixel. Mas vamos lá, vamos voltar aqui para a fórmula. 0,09 vezes 0,09 vezes, isso é o pixel, vezes o número de pixel. Coloquei aqui, eu já tenho minha área do pixel. Vou copiar e vou colar, dou Ctrl C e dou Ctrl V para colar em toda a minha área. E eu vou ter aí o meu tamanho do pixel até 83 km², certo? E eu vou usar meu gráfico, em vez do meu gráfico levar em consideração o tamanho do pixel, ele vai levar em consideração a área do pixel, que aqui está em quilômetro quadrado. Então, por exemplo, eu posso selecionar aqui o gráfico. Você vê que ele já seleciona quais são os elementos que eu estou trabalhando, e eu vou puxar aqui essa coluna para o lado. Ele já reorganiza e já está aqui minha área em quilômetro quadrado. O que é que eu posso fazer? Eu vou copiar esse gráfico, Ctrl C nesse gráfico e jogo nessa outra tabela. Eu vou apagar essa coluna para não atrapalhar a gente. Deixa eu só dar Ctrl C. Você pode ver que graficamente não mudou nada. O formato em si não mudou. O que mudou foi a unidade. Certo? Então, eu vou pegar essa unidade. Vou pegar essa coluna, copiar. Deixa eu apagar essa. Desculpa, vou apagar essa linha. Vou pegar essa linha de baixo, copiar e colar aqui. Acontece aquela mesma coisa. O gráfico, como eles estão com escalas diferentes, números diferentes, eles ficam assim, se eles caem no mesmo eixo. Então, tu vai colocar isso em um eixo diverso, no eixo secundário. Assim, só para falar, os últimos vídeos eles estavam com um problema na delimitação da tela. Então, essa parte do lado direito, vocês não estavam conseguindo ver. Tomara que vocês tenham conseguido fazer pelo que eu falei. Mas basicamente, eu vou selecionar o gráfico, vou vir aqui e vai ter a opção para plotar no eixo secundário. Então aqui a gente já tem os dois eixos. Dependendo dos valores que você tem, é possível que vocês não consigam fazer as informações todas no mesmo gráfico, visto as unidades que são destoantes, assim, talvez não funcione. Porque qual é a ideia? Você coloca a área e a elevação no mesmo eixo, e grosso string power é no eixo do lado direito. É tanto que para colocar no mesmo eixo, por exemplo, aqui pro Rio Una, eu tive que
pegar a área de captação, que dava um valor de até 6 mil quilômetros quadrados, para não ficar distante aqui no eixo, eu tive que dividir ela por 10. É por isso que é área vezes 10. Então, esse valor aqui representa 500 quilômetros quadrados vezes 10, que é 5 mil quilômetros quadrados. Então, talvez a gente precise fazer alguma coisa assim para o gráfico da gente. No caso do gráfico da gente, a diferença é que o valor da área ele é muito menor do que o valor do perfil longitudinal. Então, para a gente conseguir botar na mesma variação, entre 550 e 600, mais ou menos, a gente poderia, por exemplo, multiplicar esse elemento por 10. Então, vou multiplicar minha área por 10. Lembrando que todas as modificações que fizer, você tem que identificar bem lá na. Identificar bem lá no seu próprio gráfico, no seu texto. Então, modifiquei aqui só a variação dos valores. Selecionei o gráfico. Mudei a coluninha do lugar. Deixa eu já apagar esse gráfico daqui. Peguei esse gráfico, copio, igual sempre de colar o gráfico aqui, colei aqui, deixa eu apagar a linha antiga que está nessa variação de 0,80. Vou copiar a linha nova. E aí tá o seu, seria uma opção, só que de qualquer modo fica bem estranho, que a variação de números de valores é muito diversa. Então, aqui nesse caso, o que vai dar para a gente fazer é deixar com duas colunas, dois eixos separados. Então, a gente vai fazer dois gráficos. Um primeiro gráfico para a variação da área de captação com o perfil longitudinal, que aqui a gente vê em qual altura a gente tem entrada dos afluentes. Certo? E aí ele vai fazer um outro gráfico com perfil longitudinal e o eixo de energia, certo? E o perfil de energia do rio, que é esse perfil verde. Ok? Então a gente vai ter dois gráficos. Então aqui você já pode fazer o layout do gráfico, certo? Então esse aqui é um primeiro gráfico, é um primeiro resultado de vocês. E aqui vocês já podem fazer o layout. Então tem vários elementos que vocês vão fazer. Por exemplo, eu tenho um pedaço aqui final no gráfico que eu não uso, entre 140 metros, perdão, 14 mil metros e 16 mil metros. Então isso aqui é uma informação que eu não uso. Então eu já posso ir lá, eu posso, por exemplo, acionar aqui. Você clicar duas vezes, tem aqui a opção de eixo. Lembrando que isso é pelo Office 2016, em outros Office pode ser diferente, mas se toda essa parte do layout vocês podem procurar na internet, então não tem dificuldade. E aqui você pode mudar, por exemplo, o máximo, botar aqui 15 mil metros. Ele já diminui aquele espaço vazio, certo? Aqui nesse eixo, que só tem até 650. Então você pode diminuir lá. Eu vou diminuir lá e botar 650. Para não ficar espaço vazio. Para diminuir os espaços vazios. Além disso, eu clico aqui no gráfico e coloco. Vou aqui em design e coloco adicionar elemento gráfico. Então, título do gráfico. Então, acima do gráfico. Título do eixo, aí do eixo horizontal, título do eixo vertical, título do eixo vertical secundário. Aqui você pode ver que ele modificou de novo aqui, ele botou menos 100. Ó, o mínimo modificou para menos 100. Menos 1.000, vou botar zero aqui porque não vai ter também negativo.
E assim você vai fazendo o layout do gráfico. Aqui você vai botar perfil longitudinal e controles fluviais, sei lá, o que quer que você queira. Então aqui perfil de altitude, distância, área de acumulação, etc. Então você vai fazer algo parecido com isso, mas que aqui está em inglês, né? Então a distância downstream em quilômetro, a área do gráfico em quilômetro quadrado, que aí no caso vocês vão botar aqui do lado nesse gráfico aqui, vocês vão colocar do lado direito. Então área em quilômetro quadrado, altitude em metros. Então vocês vão ajeitar o layout do gráfico. Eu não vou fazer isso aqui não, mas vocês fazem aí. E qualquer dúvida vocês podem procurar aí no próprio Google ou YouTube, que tem vários e vários tutoriais explicando como faz o layout de um gráfico no Excel, certo? Então, isso é um primeiro momento. Isso é um primeiro gráfico. Vamos fazer aqui. Deixa eu botar aqui. Controles fluviais 1. Por exemplo. Aqui no eixo aqui de baixo, eu vou colocar distância, lembrando sempre de definir as unidades em metros. Nesse outro eixo, altimetria também em metros. Nesse outro eixo, a distância eu estou representando em metros. Se você quiser representar em quilômetros, é só você vir aqui no coisa de distância e dividir por 1.000, que aí você vai representar em quilômetros. Aqui a área. Captação. Aqui é quilômetro quadrado. Você pode mudar também as cores, feito eu fiz naquele outro gráfico. Então, por exemplo, área de captação, eu posso colocar aí nesse laranjinha. Deixa eu ver se eu encontro essa cor. Altimetria, eu posso colocar ela azul. Para ficar igual a para ficar mais próximo do gráfico, certo? Então, esse aqui é um primeiro resultado da gente. E aqui você já pode discutir sobre a variação do perfil longitudinal, sobre as quebras da área de captação. Então, imagina a variação de vazão nesses pontos onde onde há a entrada de afluentes. Ele vai fazer o segundo gráfico da gente, onde vai ter novamente o perfil longitudinal. Aqui eu errei as cores, povo. Minha altimetria é o laranja e minha captação é azul. Então, minha altimetria é essa e minha área de captação. Essa. Pronto. Agora tá certo. E vocês podem ler mais sobre como o perfil longitudinal, a estratégia de perfil longitudinal, influenciam a dinâmica fluvial e também como a variação da área de captação e principalmente desses aumentos de área de captação, os aumentos repentinos por causa dos afluentes também influenciam o comportamento e dinâmica fluvial de uma bacia. Além disso, o perfil longitudinal pode ser usado para, como é um grande marcador muito forte, ele pode ser usado para uma série de análises, como por exemplo sobre neotectônica, com os índices de gradiente, com índices de declividade de tensão, etc. Eu também depois vou fazer um tutorial explicando como é que faz isso, como é que operacionaliza isso. Então vamos lá. O segundo gráfico da gente. Então, esse primeiro pedacinho do vídeo é só para a gente fazer esse layout e falar de uma forma geral sobre o gráfico que a gente já tinha gerado. E agora a gente vai falar sobre o foco mesmo desse vídeo, que é a construção do gráfico de
energia do rio, certo? E para a gente avaliar o que é esse gráfico da energia do rio, a gente tem que entender como é que calcula essa energia do rio. Então, naquele mesmo livro lá do Brayley, e da frase do Brayley, tem um capítulo 5, por exemplo, que são forças de resistência e forças de distúrbio de movimento, sei lá, dos sistemas fluviais, onde ele vai falar um pouco como você calcula e o que é que representa uma série de elementos, como o stream power, certo? Como a energia do rio, como a energia do rio total, específica, etc. Como a energia do rio crítica para fazer movimentação de sedimento, para gerar erosão, etc. O que a gente vai trabalhar é com essa energia do rio total. Certo? Que é essa fórmula. E essa fórmula, essa energia do rio, que vai ser em watts, que vai ser em watts, que vai ser essa energia total do rio, ela vai ser representada pela. Ela vai ser calculada pela multiplicação da vazão, que é esse Q, multiplicado pelo gradiente, que é a declividade do canal. Em metro dividido por metro, metro por metro, e multiplicado pelo peso específico da água e pela aceleração normal da gravidade, vai dar 9.800, que é pela aceleração da gravidade e a densidade da água, então 9.800. Então vai ser vazão vezes gradiente do canal vezes 9.800. Essa é a fórmula geral, certo? A gente vai trabalhar com o que a literatura chama, na realidade, de gross stream power, que é a mesma ideia do total stream power, da energia total do rio, só que esse gross stream power é uma informação um pouco mais genérica. Por quê? Porque para você fazer esse gráfico específico, detalhado, da energia total do rio, você teria que saber essas três informações para todos os pontos. O peso da água, tipo, o peso e aceleração da água, então, desculpa, o peso da água, que é tranquilo, que é 9.800. O valor da água lá, né, do Yzinho, do gama, que é 9.800, só que você também teria que saber para todo o canal o gradiente, que a gente conseguiria fazer, mas o grande problema é que você precisaria saber a vazão de todos os pontos do canal que você está mapeando, todos os pontos do perfil que você está mapeando, que é o que é mais complicado, porque normalmente a gente não tem esse dado de vazão contínuo, você tem em locais pontuais, e normalmente são poucos pontos que você tem esse dado de vazão. Isso pode ser suprimido a partir de modelagem matemática. Por exemplo, o uso do SWAT, que você pode pegar vários pontos e calcular a vazão desses vários pontos. Como isso aqui vai dar muito mais trabalho, o que a gente faz? A gente trabalha com a vazão grosseira, com a informação grosseira de vazão. Certo? Eu vou explicar como é que a gente faz isso daqui a pouco. Mas o primeiro passo. Vamos ver lá essa questão da vazão grosseira. Então, o que é essa vazão grosseira? A gente vai entender a vazão total do rio de uma forma proporcional para a área de captação do rio, certo? Então, como eu falei, é uma informação grosseira. Possivelmente, vocês só vão ter informação de vazão de 1, 2, dependendo do rio, 3, 4 pontos, assim. Então, de grandes rios, rios muito importantes. E muitas vezes, vocês não vão ter informação de vazão nenhuma. Vocês já vão ter que fazer a modelagem para ter alguma informação de vazão dessa área de vocês. E como é que funcionaria essa vazão grosseira, essa informação de vazão grosseira? Uma informação um pouco mais genérica. Você teria a informação de um ponto, pelo menos. Então vamos dizer que eu tenho informação fluviométrica de um ponto. Então eu tenho lá a minha informação e eu sei que minha vazão média é 50. Ou minha vazão extrema é 50. Você vai decidir se você vai calcular a energia do rio pela vazão média de tantos anos,
por exemplo, ou se você quer calcular a energia do rio para um evento extremo específico, que você vai ter o que vai modificar aí vai ser a vazão do rio. Então vamos lá, eu pego minha ideia do que eu quero trabalhar, vou trabalhar com um evento específico. Então minha vazão deu 50 metros por segundo, por exemplo, no pequeno riacho, num evento extremo. E o que é que a gente vai fazer? Naquele ponto que foi calculada essa vazão de 50 metros por segundo, por exemplo, vamos dizer que a área de captação do rio naquele ponto são 100 km quadrados. Então, naquele ponto que eu tenho 100 km quadrados, minha vazão do rio foi 50 metros por segundo. E como é que eu calculo a vazão do rio para os outros pontos que eu não tenho informação? Eu faço algo proporcional. Então, se para 100 km quadrados minha vazão foi 50 metros por segundo, eu faço uma coisa proporcional. Então, para 10 km quadrados, naquele ponto que tem 10 km quadrados, minha vazão vai ser 5 metros por segundo. Para aquele ponto que eu tenho 50 km quadrados, minha vazão vai ser 25 metros por segundo. Então vocês vão fazer de uma forma proporcional, certo? Obviamente que isso não representa a realidade. Eu vou ter áreas da bacia que vão produzir e vão afetar a vazão do rio muito mais do que outras áreas, principalmente dependendo da cobertura do solo, declividade, tipo de solo, etc. Mas, como é um trabalho mais superficial, como é uma avaliação inicial, não precisa esse nível de detalhe. Então, a gente vai gerar essa informação mais genérica, certo? Então, a gente vai passar nessa ideia. Então, o ideal é que você tenha um ou mais que um ponto de que calcule a vazão. Então, vamos dizer lá que para esse rio, eu tenho minha vazão aí de 50 metros cúbicos por segundo, certo? Então, para minha área total, eu tenho 50 metros cúbicos por segundo. Então, o que eu preciso fazer? Calcular a vazão para os outros pontos, certo? Então, para o meu curso total, para a parte final do meu curso, eu tenho 50 metros por segundo. Então, eu tenho que saber quanto é que é a vazão em todos esses outros pontos, que vai ser proporcional. Só que aí surge um problema que a gente poderia ter resolvido anteriormente, mas só lembrei dele agora. Então, eu poderia ter feito isso já no vídeo inicial, que é o seguinte, que além da vazão, eu preciso do quê? Do gradiente, certo? Então, eu vou precisar da variação de altura. Então, eu precisaria da variação de altura, e como minha vazão vai ser proporcional à área, eu precisaria também da minha área. Só que o que é que eu tenho aqui? Eu tenho essas informações em gráficos diferentes. Aqui em gráficos não, em tabelas diferentes. Essa tabela tem altitude e essa tabela tem uma área. Essas informações deviam fazer parte da mesma tabela. Então, esse que é o problema. Porque eu tenho que saber que para o ponto zero de distância, minha altura é tanto e minha área é tanto. Para o ponto 65, minha altura é tanto, minha área é tanto. Então, são informações que eu preciso saber. Então, o que é que eu vou fazer aqui? De uma forma geral, você teria que reconstruir esse gráfico daqui, com o que tem altitude e também com a área dos pontos. Então, ou você copia novamente. Ah, deixa eu abrir aqui. Ou você vai lá no ArcGIS. Copia novamente os gráficos. Deixa eu abrir aqui o ArcGIS. Então, ou eu vou no ArcGIS. Não está mais aberto aqui, deixa eu abrir. Ou você vai no ArcGIS
Abre lá o gráfico de novo. Que aí você tem aqui a distância, a altitude. E lá embaixo. Eu tenho aí a distância e a área de captação. Então você copia isso e junta as informações de... Então como é que você pode fazer? Deixa eu abrir uma outra tabela e mostrar para vocês como é que vocês podem fazer isso. Você vai lá abrir a tabela. Vou aqui copiar tudo como a gente copiou da outra vez. Pegar em cima da tabela nova e copiar tudo. Certo? Então eu tenho aqui apagar as colunas que não são úteis para a gente. Então, essa coluna não é útil. Essa coluna aqui não é útil. Então o que é que eu tenho? A informação da altitude, da distância. E da altitude nessa primeira parte das colunas, e depois eu tenho minha informação da distância e da área de captação. Eu vou colar aqui. Se vocês veem, a informação da distância está igual. Então, esses pontos se equivalem. Então, a 635 metros de altura tinha 162 pixels. Então, essa coluna aqui, que está repetida a distância, eu posso excluir. Me como essa coluna daqui também. Não, a gente pode manter essa coluna por enquanto. A gente pode apagar dessa coluna só essa informação aqui de baixo, porque eu já não tenho informação aqui, né? Aqui a área pixel. Então, aí por aqui você pode fazer toda a limpeza que você fez anteriormente. Então, remover os pontos que estão com erro na altitude, remover os pontos que estão com erro na área, etc. Faça pela altitude, que possivelmente quando você terminar de altitude, os pontos da área já vão estar corretos também. Como a altitude normalmente aparece mais erro. Então, vocês podem fazer assim, por exemplo. Vocês vão limpar tudo, fazer novamente o perfil longitudinal e o perfil da área. Só que se você fizer assim, sua área vai ter um número de pontos muito pequeno. Se a gente ver aqui na altitude, eu tenho, depois que eu tirei os erros, 62 pontos. Deixa eu ver. 64 pontos. Para minha área, depois que eu removi os erros da área, eu tenho aí 364. Então esse gráfico acaba ficando mais detalhado. Então o que eu prefiro fazer? Fazer dessa forma que eu mostrei no gráfico anterior, altitude e área de captação. Depois limpar os dois juntos para fazer o gradiente do rio e a energia do canal. Certo? Então é isso que vocês podem fazer. Então vocês podem fazer dessa forma ou vocês podem simplesmente chegar aqui na área, copiar a informação que vocês têm da área, que é a informação correta. Essa aqui foi aquela outra que eu multipliquei por 10 para ver se encaixava no gráfico. Deixa eu excluir. Mas essa aqui é a minha área. Área. Escrevi lá no lugar. Área em quilômetro quadrado. E o que eu posso fazer? Eu posso copiar aqui a minha distância e a minha área, que são as informações que são relevantes, aqui na altitude.
e ir comparando os pontos, verificando os pontos que existem e os pontos que não existem, para ficar com essas distâncias iguais. Então, vai ter pontos que não vai existir nenhum dos dois. Vai gerar você vai ter um número de pontos pequeno para a energia e para o gradiente, na realidade. Só para vocês terem ideia, isso aqui é a outra tabela. Eu estou nessa daqui, na tabela aqui que eu fiz para o Rio Una. Por enquanto que, para o meu perfil de altitude, eu usei 470 pontos. Para o meu perfil de energia, eu usei apenas 207. Então, acaba sendo um número de pontos muito menor. E é isso que vocês precisam fazer, verificar se os pontos estão batendo. Então, esse 65 bateu. Então, essa minha área aqui está correta para esse ponto. Esse 196, esse 131 já, esse 131, isso aqui é da distância. Desculpa, isso aqui é a altimetria. E esse fist, liste, é a distância. Partindo do zero. Então, 65, 65 bateu. 131, 196 não bateu. Então, você já pode remover isso aqui. Certo? E assim você vai modificando. O ideal é que você não mexa aqui especificamente. Porque se eu mexer aqui, vai modificar no gráfico que eu montei a partir dessa coluna. Então, o ideal é que você tenha uma planilha específica. Deixa eu botar aqui energia. Fazer isso nessa planilha. E eu posso pegar aqui. Eu vou usar essa informação da distância já corrigida, da altitude já corrigida, da área já corrigida. Eu vou colar aqui só os valores para não ficar dando erro depois. Como eu falei, vocês podem fazer com um dado inicial, com a informação inicial, certo? Com a informação bruta, só que você tem que fazer toda a limpeza que você fez antes e você pode fazer com essa informação quente já tem aqui pronta. Só que aí você vai ter que ir apagando os pontos. Então, por exemplo, esse ponto da distância 131 que eu tenho para altimetria, eu não tenho para área, então eu vou remover ele. Então, vou selecionar aqui, botão direito, excluir. Deslocar as células para cima. Aí 196, 196, ok. 289, 289, 382, 382. Como é um serviço manual, é algo que vai tomar algum tempo. Mas também não é algo que você vai demorar dias para fazer. Você vai precisar só de algum tempo. 645, 645, 918. Já não bate aqui, ó. 738, 831. Então, esses dois pontos não tem na altimetria. Então, eu já posso excluir eles. Sempre botar para excluir, deslocar a célula para cima. Esse 1093. Aí, eu tenho aqui 1093. Esse 918 e esse 1006 não tem. Então já seleciona aqui, excluo, deslocar a célula para cima. Aí 1093 está correto, correto. 1163 está batendo também. 1232 também. Então, enfim, eu vou fazer um por um. Vocês vão fazer isso de uma forma que esses pontos batam um com o outro, seja o mesmo ponto, para altimetria e para área de captação, certo? Então as distâncias têm que estar iguais. Eu vou botar pausa, eu vou fazer isso e daqui a pouco eu tiro do pause. Aqui só voltando rapidinho, só para mostrar para vocês o seguinte, que conforme o rio vai ficando mais plano, os pontos da altitude, eles vão se distanciando muito um do outro. Então, vai diminuindo muito a quantidade de pontos.
visto que quando a gente fez a limpeza, a gente tirou aqueles pontos da altitude que de um ponto para o outro não tinha variação de altitude, ou seja, que permanecia a mesma altitude, que a variação de altitude era zero. Então, para fazer calcular a energia do rio, é extremamente importante a gente remover esses pontos, por dois motivos. Esses pontos normalmente não representam a realidade, porque dificilmente o rio vai ser plano, eu vou ter variação de altitude do rio, mesmo que seja centimétrica. E essas variações centimétricas, o próprio. A própria informação do SRTM não vai pegar, que ele só pega de metro em metro, certo? E é extremamente importante porque se a variação de um ponto para outro for zero, o gradiente, que é a variação de altura pela distância, também vai ser zero. E se o gradiente for zero, a energia é zero. Então é como se o rio tivesse nesses pontos, se for baseado nesses dados, é como se o rio tivesse energia zero, o que não corresponde à realidade. Certo? Por isso que é importante nessa variação de altitude a gente remover esses pontos que entre um e outro fica zero, que foi da forma que a gente fez. E nesses pontos vocês vão ver que vocês vão ter que remover vários pontos. Então, por exemplo, eu tenho aqui 7.950 metros e eu já venho aqui para 10.000 metros. Porque como está plano, você removeu muitos pontos. Vou continuar aqui excluindo. Voltando, o que é que vocês têm que fazer? Como é que o gráfico tem, como é que a tabela tem que ficar para vocês? Ela tem que ficar padronizada. Então, depois que você corrigir todos os pontos, vai estar lá, ó, a mesma numeração aqui da distância, vai ser a mesma numeração da distância. Então, significa que nesse ponto que a altimetria era 622 metros, eu tinha 6 km² de área. E assim vai. Então, você pode ver que diminuiu consideravelmente. Então, a altitude tinha 60 pontos, agora só tem 46. E assim vai. Por exemplo, no ponto que a altitude era 602 metros, minha área de captação era 22 km². Então, esse é o primeiro passo. Você normatizar a distância e a área. Então, como isso aqui é a distância, deixa eu escrever aqui a distância. Altimetria e área. Eu vou excluir essas duas colunas que a gente não vai usar mais. E tá aí minha altimetria e minha área. Então, o que é que a gente precisa fazer? Eu preciso de três informações: peso da água, que é 9.800. A vazão do rio, que a gente vai calcular da forma proporcional, e o gradiente do rio de metro dividido por metro, certo? Então, o primeiro passo que a gente vai fazer é a vazão do rio. Vamos pensar, como eu falei para vocês precisam ter uma informação de vazão desse rio de vocês, qualquer que seja o valor. Vamos colocar aqui. Obviamente, de um número genérico, vocês vão ter que ter um valor de vazão do rio para algum ponto, e vocês vão ter que ver. Esse ponto, minha vazão média do rio é 30 metros cúbicos de água, 20 metros cúbicos de água por segundo. E eu tenho 100 km quadrados. Então, se eu vou fazer proporcional, no ponto que eu tiver 50 km quadrados, em vez de 30 metros cúbicos, eu vou ter 15 metros cúbicos. Vai ser mais ou menos isso. E essa vazão, vocês vão pegar ou a vazão média, para você calcular a energia média, ou, por exemplo, a vazão de um evento extremo, para você calcular a energia nesse evento extremo. Vamos dizer, hipoteticamente, que para essa minha bacia, minha vazão no evento extremo foi, sei lá, 10 metros cúbicos. Não estou falando que isso é realidade, só para a gente ter um número para trabalhar. Então eu sei que minha vazão foi 10 metros cúbicos para esse ponto final da bacia. Então, para 83 km e 33,28, 83,3328, 83 km, a minha vazão foi 30 metros cúbicos. Certo?
O que a gente vai fazer é só calcular o proporcional para as outras, para os outros pontos. Então vamos lá para o par. Primeiro vamos calcular a vazão. Grosseira. Então, a vazão genérica, certo? Como eu falei, essa vazão genérica, vamos dizer que para a bacia toda foi 10. Então foi 10 a 83,33, 28, certo? Deixa eu arredondar esse número aqui, apagar esse decimal só para ficar mais fácil para a gente. 83 km. Então significa que minha vazão vai ser proporcional. Então vai ser esse valor, o valor do ponto que eu quero, dividido por 83, que é o valor máximo da minha área. Então, é o valor do ponto que eu quero. Então, para você vai fazer só igual o valor do ponto que eu quero, dividido pelo meu valor máximo, que é 83, vezes a vazão desse meu valor máximo, nesse ponto de valor máximo que vamos dizer que aqui é 10. Aqui, obviamente, como é meu ponto máximo, vai ser 10. E esse valor vai ser proporcional. Você vai copiar essa fórmula e colar. E esse valor vai ser proporcional, como vocês podem ver aqui. Deixa eu colar para todos. Então a gente tem, por exemplo, nesse ponto 83, que minha altitude é 604 metros, minha área de captação é 19, quase 20, minha vazão em vez de 10 vai ser 2,4. Então vai ser proporcional. Certo? Então, isso aqui vai ser minha vazão grosseira para cada um desses pontos. Então a gente já tem a vazão para cada um dos pontos. Lembrando que o ideal é que você tenha o máximo de pontos de controle para que essa vazão estimada desses pontos seja o mais adequado possível. Mas, de qualquer modo, só deixar claro que é uma informação grosseira. Que a gente entende, a partir disso, que todas as áreas da bacia vão contribuir para o aumento e diminuição da vazão da mesma forma. O que não corresponde com a realidade, mas é uma generalização feita para simplificar. Então, a gente tem a vazão grosseira. Então, além da vazão, a gente precisa do gradiente. Então, a segunda informação da gente é para calcular o gradiente da área que você está trabalhando. E o gradiente nada mais é do que a variação de altitude pela variação de distância, a declividade do. Então, para a gente montar a fórmula para o gradiente, a gente tem que botar lá igual. E o que é essa fórmula? A variação de altitude. Então, qual é a minha variação de altitude dividido pela minha variação de distância? Então, você vai botar lá parêntese. Primeiro, você tem que calcular a variação de altitude. E como é que calcula essa variação de altitude? Eu vou pegar aqui minha altimetria desse ponto que tem altitude maior, subtrair pelo próximo ponto que tem altitude menor. Então, eu já tenho aí nesse C2 menos C3 minha variação de altitude. E vai ser isso dividido pela minha variação de distância. Então, eu estou comparando dois pontos. Minha variação de distância vai ser o ponto com a distância maior, obviamente. Eu vou ter que abrir parênteses de novo. Abrir parênteses. Fica no meu ponto com a distância maior, então no meu ponto 2, e subtraio do meu ponto de interesse, que é o ponto 1. Então, é só selecionar que ele já coloca aqui, já faz aqui, já constrói aqui a fórmula. Fecho parênteses. Então, o que é que isso aqui representa? Essa primeira parte representa minha variação de altitude. Então, do ponto 1 para o ponto 2, eu tive que variação de altitude. Então é só pegar esse primeiro quadradinho e subtrair por esse, que dá aí 4,5 metros. E vai ser essa variação de altitude dividido pela minha variação de distância.
Então, do ponto 1 para o ponto 2, andei que distância? 65 metros, vírgula alguma coisa. Feito isso, eu dou OK. Porque eu tenho meu gradiente. O gradiente, como a gente está calculando metro por metro, sempre vai ser esses decimais. Certo? É, mas a maior parte das vezes você teria que ser algo, um rio muito, muito íngreme. Ou um ponto muito íngreme do rio, como uma cachoeira. Num trechozinho muito curto para você dar esse valor acima de 1. Então eu vou copiar essa fórmula e vou colar em todos os quadradinhos. E eu tenho aí minha variação de gradiente. Se a gente pensar, aqui deu erro esses pontos aqui de baixo. Eu vou ver isso aqui rapidinho. Se a gente pensar, a gente vai ter aqui embaixo os valores maiores de gradiente. O que o próprio perfil longitudinal nessas quebras aqui que eu vou ter os valores maiores de gradiente. Mas vamos lá entender por que deu erro nessa fórmula. Nessa fórmula aqui de cima, deu erro, porque minha numeração aqui está com espaço. E já calculou. Essa de baixo vai dar um gradiente negativo, porque eu não tenho informação aqui embaixo. Que é o meu último ponto. Então, essa aqui eu posso botar como zero. Certo? Então eu tenho agora minha vazão, meu gradiente, eu posso calcular minha energia grosseira. Energia, eu vou botar aqui a energia total dos pontos. Energia total vai ser o quê? A vazão vezes o gradiente vezes a vazão vezes o gradiente vezes 9.800, que é como tem lá na fórmula. E eu tenho aqui minha vazão por em watts. Obviamente, minha vazão vai seguir tanto minha variação, minha, desculpa, minha energia vai seguir tanto minha variação de vazão quanto minha variação de gradiente. Então, se a gente pensar aqui o gráfico de energia, você pode selecionar a distância e a energia, você vai lá inserir gráfico de dispersão aí em linhas suaves. E eu tenho aí meu gráfico de dispersão de energia. Aí a mesma coisa, se eu quiser inserir aqui outra informação, eu posso. Deixa eu pegar esse gráfico. Eu posso inserir também a altimetria e a energia. Então, inserir gráfico de dispersão. Vai estar aqui meu gráfico. É a mesma coisa, como eles trabalham com numerações distintas, ele vai ficar assim esquisito. O que é que a gente faz? A gente seleciona o gráfico de energia. Vem aqui em formatar série e plota ela no eixo secundário do gráfico. E aí você está seu eixo secundário. Só que se você observar aqui, qual é o grande problema? Como a gente removeu vários pontos, o próprio perfil longitudinal ficou mais estranho. Tá vendo? Ficou mais esquisito. Então, o que é o ideal? Eu pego esse gráfico de energia, copio ele. Colo lá nessa minha tabela de altitude, que meu perfil longitudinal tem mais pontos e está mais detalhado. E o que eu faço? Se eu simplesmente copiar esse gráfico, essa linha de energia e jogar aqui, ele vai ficar torto das unidades. Vou dar Ctrl Z. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar esse gráfico de controles, Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, clico aqui fora, Ctrl V. Então criei outro gráfico de controles.
Só que aqui eu vou apagar essa área de captação. Vou copiar aqui meu gráfico de energia e vou colar aqui no meu gráfico de controles. Como eu falei, acontece a mesma coisa. Acontece a mesma coisa. Como são valores destoantes, o gráfico fica assim. Então eu vou lá, seleciono o meu gráfico de energia, vou aqui a opção de séries e ploto no eixo secundário. E tenho aqui meu novo gráfico. Certo? Aí aqui você vai fazer a mesma coisa. O ideal, se você está trabalhando no mesmo. Se você estiver trabalhando no mesmo trabalho com esses dois gráficos, você mantém as cores. Então, aqui do gráficozinho preto. Do gráficozinho de altitude, eu vou manter a cor desse mesmo outro gráfico, desse gráfico anterior, que é esse laranja. Enquanto que esse gráfico de energia, eu vou mudar a cor. Deixa eu botar esse verde. Certo? E aqui você organiza o layout da mesma forma que você organizou o layout nesse outro ponto. Certo? É mais ou menos isso que vocês precisam fazer. E vocês vão organizar o layout nessa perspectiva daqui. Com a energia, grosso steam power, energia do fluxo grosseira em watts, elevação em metros, etc. E aqui eu posso colocar, por exemplo, gráfico de controles. Fluviais 2, sei lá, você cria o nome do gráfico que você quer. Deixa eu ver título de eixo. Deixa eu ver aqui, eu seleciono um gráfico, a mesma coisa que você fez antes. Você seleciona um gráfico, vai lá em design, adiciona elemento gráfico. Título do eixo horizontal, título do eixo vertical principal, título do eixo vertical secundário, título do gráfico, etc. Lembrando que se você estiver trabalhando em outro office, você tem que procurar como é que funciona esse outro office. Certo? Eu venho aqui no eixo e removo meu mínimo, tiro esse mínimo de menos 100, menos 1000 e coloca ele em zero. E também posso colocar aqui meu máximo, como ele não chega a 5000, a 6000 em 5500. Certo? E bota aqui, por exemplo, aí vai depender do texto, do como vocês estiverem construindo o texto para ver o título. Bota aqui controles for viés 2. Por exemplo. E aí você vai mexendo, ajeitando os títulos. Então, deixa eu ir ajeitando, só para entender. Distância. O título do eixo aqui. Energia do fluxo. Aqui altimetria em metros. Novamente, só para ficar didático, você muda lá as cores dos eixos. Dos títulos dos eixos secundários. Então, coloca aqui esse laranja para ficar igual ao perfil longitudinal. E esse verde para ficar igual ao perfil de energia do fluxo. Então, isso aqui você já pode discutir esse aumento de energia nesses trechos do canal, que são justamente nas quebras.
que a distância também eu posso manter lá a mesma distância do gráfico. Daí que você tenta manter o mesmo padrão. O volume não é zero, até 1500. Esse outro eixo. O valor máximo é 650. Vai ficar o padrão do outro gráfico. E aqui você já tem dois gráficos que você pode discutir, que você pode correlacionar com a entrada como posso dizer, com a entrada de afluentes. Então imagine que o aumento da energia quando o afluente entra na bacia, entra no canal principal, que aumenta a vazão consideravelmente e vai aumentar meu nível de energia. E além disso, aumento da energia quando eu tenho quebra de patamar, né? Quando eu tenho Kinnick Points. Certo? Então aí já tem toda uma discussão para você fazer e entender sua bacia de uma forma mais detalhada. Certo? O próximo vídeo que eu vou fazer para vocês é um videozinho rápido, só para mostrar como vocês conseguem identificar e correlacionar esses elementos com a geologia, por exemplo. Não apenas de uma forma visual, mas para saber de tal distância até tal distância minha litologia é tal litologia, de tal distância até tal distância eu tenho tal litologia, em tal ponto do canal eu passo por uma falha, certo? Então são todos os elementos que a gente pode fazer também. Mas por hora nesse vídeo a gente vai ficar com esses dois. Com esses dois gráficos, certo? De controles fluviais aí, pro gráfico pro perfil de altimetria, o perfil de área de captação e o perfil de energia de fluxo.